E aí, mano, hoje eu tô aqui no The Finals, que é um jogo que eu acho simplesmente incrível, tá ligado? Ele ficou famosão quando saiu, só que do nada sumiu totalmente da minha vista. Nunca mais vi ninguém postando nada sobre, nem nada assim. E eu pensei até que o jogo tinha falido, tá ligado? Mas é que quando saiu o Elden, eu parei de jogar tudo e fiquei no Elden mó tempão. Enquanto eu tava lá, nenhum jogo existiu pra mim, mas joguei Elden pra cacete, então eu decidi revisitar um dos FPS mais diferentes que eu já joguei. Acabou de sair uma season nova também, então melhor ainda, né, pra aproveitar. Nice. Essa habilidadezinha do dash aqui é muito boa pra escapar dessas situações assim. Esse jogo ele divide bastante opiniões. Tem gente que não gosta muito pelo fato dele demorar pra matar os inimigos. E eu já gosto justamente por causa disso, né? É uma diferença muito boa. Porque todos os FPS que saem, o time to kill é bem baixo, sabe? Eu não gosto disso. Eu curto que demore mais pra matar. No geral, tem a classe pesada, a média e a leve, né? Que é a qual que eu gosto mais de usar. E cada uma delas tem suas coisas únicas, né? Suas especializações únicas e armas únicas e tudo mais. Então, cada classe tem um jeito diferente de se jogar. Pra quem não sabe como funciona esse jogo, ele é basicamente como se fosse um programa de TV em que os candidatos estão jogando um videogame, né? Ou seja, é um videogame sobre um videogame de pessoas jogando videogame pra ganhar dinheiro, tá ligado? Então, é um jogo de um jogo. É bizarro, mano. Aí são três equipes de três pessoas e o objetivo desse modo aqui é pegar o cofre e depositar ele no banco. É basicamente isso. Só que a sensação que eu tenho jogando isso daqui é como se fosse uma ressurgência do Warzone com um toque a mais de multiplayer e um pouquinho de Overwatch. Um pouquinho de Overwatch só o mínimo do mínimo, assim. Na questão do trabalho em equipe e tudo mais. Eu gosto bastante disso. Esse jogo aqui é um jogo que tem um feeling muito bom pra mim. Só que é, como eu falei, ele veio, ficou famosão do nada, assim. E do mesmo jeito que veio, foi. Nunca mais ouvi ninguém falando desse jogo. Eu não sei exatamente o que aconteceu, porque quando eu tava jogando Elden, o mundo exterior não existia mais. Mas hoje vamos descobrir o que aconteceu. Como que tá o jogo, né? Nossa, velho. Na moral, jogar com a classe leve e com dash é muito satisfatório, muito top, mano. Esse dashzinho, cara, o maluco se perde, cara. O maluco simplesmente se perde, assim. Cadê o cara? Não achou mais. Cara, que delícia, velho. Eu acho delicioso ter que manter a mira nos caras, assim, não demorar um pouco mais pra matar, sabe? Tá tudo pegando fogo, tá destruindo tudo. É muito da hora. Dá uma sensação de imersão bem grande, né? Aí, nice. Cara, não. Mano, não dá, velho. Não dá. O dash, pro meu estilo de gameplay, o dash é insano. Ah, tá com baixa gravidade, mano. Não tem como. É a melhor habilidade, cara. Os caras estão aqui embaixo, né? Acho que dá pra eu cair do prédio e dar um dash pra lá. Nossa, que playzinha, cara. Olha como tá isso daqui. Não sobrou mais nada do andar que tava ali em cima. Só tem os escombros. As paradas tudo destruídas. A destruição aqui nesse jogo é uma coisa que tá além do Battlefield. Apesar que nos últimos eu não vi nada de destruição, assim, sei lá. Parece que, tipo, o BF4, por exemplo, tinha muito mais do que eu... Pode escrever agora que lembrei. Eu falei BF4, já vi logo aquele prédiozão enorme caindo, velho. Nunca mais, né? Pelo menos no pouco que eu joguei desse último BF, ele não tinha quase destruição nenhuma, assim, em grande porte. Bora, time. Pega o baúzinho. Ó, nesse modo aqui, eu tenho que fazer isso. Você pega o cofre, aí tem que depositar lá no banco. Só que aí demora pra depositar e tem que ficar defendendo, né? Então tá lá. Eu gosto quando tem o modo solo, só que, né, não tava disponível. Mano, que da hora. Meu programa de gravação parou do nada. Eu gravei mó tempão ali e cadê? Não tem. Em algum momento ele parou de gravar, sabe? Eu uso o Shadowplay da NVIDIA, né, pra gravar, porque dá pra gravar a faixa de áudio separada da de vídeo aí, é muito bom, né? Dá pra clipar também, né? Por último, ele tem dado dessas. Do nada ele para de gravar. Esse daqui é um mapinha novo, né? Ele tem uma vibe bem diferente dos outros. Os outros são mais realistas, assim. Não. O teammate roubou aqui. Nossa, ia dar mó ensaboada no maluco. Quer dizer,
Eu dei, né? Ele não entendeu nada ali, só que eu queria ter pego aquilo. Essa movimentação é muito da hora, hein? Pelo menos dessa vez não foi eu que peguei assistência. Deixa eu dar uma revivida aqui nos amiguinhos. Colocar perto do outro. Ó, quando o cara morre e tá esperando o respawn, ele fica com um bonequinho assim, é meio engraçado. É, eu falei muito cedo sobre as assistências, né? Eu sou o rei delas, cara. Essas entradinhas no mapa aqui, eu acho bem da hora, porque só quem tá com a classe média, ou então a classe leve, né, igual eu, consegue passar por elas. Mas se o cara tiver com a pesada, já não dá mais. E eu tô dando uma leve amassada aqui. Nossa, os caras tão me querendo aqui. Oh! Eu tô tomando tiro de tudo que é lugar. Como assim? Calma, calma. A gente pode conversar, a gente pode conversar. Cadê, cadê? Assistência, a esse ponto eu só aceito as assistências. Oh! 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 Vai fugir não! Vai fugir não! Vai fugir não! Ô, cacete! Aí não tem como, o que, que o cara tava fazendo ali? Não, tá bom, foi uma boa partida. Você tentou, mano. Você tentou, bela tentativa. Deixa eu ver se consigo usar o cérebro um pouco. É, deu certo. Deu certo. Cacete. Que posição torta que eu tava ali. Como o time tá plantando lá em cima, eu vou ficar aqui por baixo, que aí ninguém sobe, né? Eu seguro os caras. Oh. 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 Calma aí, calma aí. Vamos conversar sobre isso. Calma, relaxa, meu. Aí, aí. As partidas estão acabando muito rápido. É, deu certo ficar aqui embaixo, na real. Ninguém conseguiu subir. São os tiros de 12. Oh, o cara matou. O cara matou o amiguinho na minha frente, mano. E acho que vai ficar assim ainda. Ainda vou rever ele só pra você ficar mais triste ainda. Aí, pronto. Esteja vivo. Tá tudo explodindo. Oh, os caras fizeram o andar desabar. Calma, calma. Tô vivo, mano. Entendeu nada, né? Entendeu nada, mano. Nem eu entendi muito bem o que, que eu fiz ali. O mapa tem mó vibezinha retrowave, né? Mó legal. É bem diferente, né, na real. Deixa eu ver se eu consigo aqui sem time, né? Nossa, matei o cara. Matei o cara cego. É, seria top se o time ajudasse, mas os times estão dando uma leve brisada. Ele vai tentar me reviver, sendo que o cara tá ali. Nossa. Ele não deve nem estar com fove alto, mano. É, aí não tem jeito não. É impossível ele não morrer pro cara. O cara tá ali em cima, tipo. Oxi, é outro vindo bufando, velho. Não vai fugir não, mano. Cadê o cara aí? Eu acho que ele fugiu. Ah, tá aqui. Tá. Eu vou embora. Fui garoto, fui garoto. O maluco de 12 não tem como não ficar de frente pra ele assim. Pô, o cara tá peidando em mim, velho. Desrespeito, mano. Sai daí. O cara chegou na...
Jogando a bomba de peido. Tirou o negócio de mês. O cara deu 12. Tá, acabou a bala numa hora horrível. Ai. Não me vê, não me vê. Calma aí. Caraca, eu tô farmando nessa daqui, tá? Ai, o cara tá doido. Aí, boa. Caraca, essa partida foi intensa, mano. Os maluquinhos do time ficam brisante, mas mesmo assim deu pra ganhar. Então é isso que importa. Eu sou um deles também, tá ligado? Eu sou só mais um carinha brisante, eu tô no time certo. Bora testar as kunai aqui, já que caiu no mapinha meio oriental. Esse daqui é bem louco, cara. Nossa, esse mapa tá lindo. Cara, dá muito dano, velho. Nossa, agora dá pra segurar. Mentira. Dá pra ficar segurando. Caraca, que apelão, velho. Que apelão, mano. Calma aí, vamos conversar. Ó, pra quem não sabe, esse daqui é um golpe mais forte, né? Tipo, ele carrega e ataca. Aí dá um dano bem alto, né? Só que antes, você era obrigado a soltar ele. Tipo, não dava pra ficar segurando, assim. Agora dá pra ficar segurando. Caramba, velho, é muito forte ficar segurando esse daqui. Tipo, você tá aqui, tem um inimigo ali, você tá com ele carregado já, só... E já era, essa arma ficou bem mais interessante do que antes. Ó o maluco ali. Toma. O cara desaparece mesmo. Um carregadão. Caramba, foi quase hit kill, mano. É que eu não acertei na cabeça, né? Ô, louco. O cara... Agora quem entendeu, que não entendeu nada fui eu, mano. Meu amigo. Ah, sério que você vai tentar usar escudo? Cara, esse daqui dá um dano muito alto, velho. É difícil de jogar com ele, né? Mas ó, é louco. Era muito bonito esse mapa aqui.